Agora vamos conferir a preparação do Atlético para o Clássico. Marcelo Cabo faz os últimos ajustes no Atlético, que sonha com a liderança. Se vencer o Goiás e o Vasco não passar pelo Brasil de Pelotas, o Dragão assume o primeiro lugar. A única mudança, Jorginho, será substituído por Marquinho. O time, portanto, está definido. A gente está pronto. Só teve essa mudança, né, do Marquinho no lugar do Jorginho. Mas a gente viu a qualidade do Marquinho quando ele entrou no jogo. A gente já tinha jogado contra ele, principalmente no Macaé, jogador que nos deu muito trabalho. Então a gente já está pronto. A gente espera fazer uma grande partida, respeitando primeiramente o Goiás pela equipe que tem, pela a grandeza que é o Goiás. Mas a gente vai em busca de um grande resultado. Então a gente já está pronto para o Clássico. Pedro Bambu já enfrentou o Goiás várias vezes e aponta o ponto forte do adversário. Para falar a verdade, toda a equipe, a gente sabe da qualidade de todos os jogadores que tem lá. Para estar no Goiás tem que ser jogador de qualidade. Então a gente está se preocupando não só com um, mas com o elenco todo. Porque cada jogador tem essa qualidade e pode decidir o jogo em qualquer momento. Então a gente vai se preocupar com todos os jogadores e procurar neutralizar eles e não deixar eles concluir jogada e a gente procurar fazer o nosso melhor. Uma das qualidades do Atlético neste Campeonato Brasileiro são os chutes para o gol, exigência de Marcelo Cabo. Isso mostra o treinamento que a gente teve hoje, que o professor passa para a gente. A tranquilidade que ele nos dá, que ele fala, tenha confiança em chutar, porque é isso que está sendo o diferencial do nosso time. Mesmo que a bola não entre, ela sobra, dá rebote e alguém faz o gol. Então isso a gente vem procurando melhorar a cada dia, e isso é que a gente, toda a nossa equipe procura. Principalmente eu, algumas vezes sobra a bola para mim, eu tento chutar. A gente está conseguindo fazer gol de fora da área, então isso para a gente é um importante. É no dia a dia, no trabalho e na dedicação que a gente está tendo no meio da semana.